E aí, já pensou em ganhar muito dinheiro com um canal de corte igual esse daqui que você está assistindo? No primeiro link da descrição temos um aulão para você que quer começar um canal de cortes e faturar muito aqui na internet. Também teremos planilhas que irão te ajudar na hora de organizar a produção do seu canal. Tá esperando o quê? Tranquilo. Não, mas... A sua tá tranquila. A questão é: a gente está vivo, o que, que é importante? É dinheiro? Se for, por quê? A gente vai morrer e vai perder. Então não é. O que, que é mais importante? Tempo? Por que, que tempo é mais importante? Porque ele representa algo que é infinito. A sua história de vida é infinita. E é legal pegar e fazer... É, ter um... um... Eu, eu acredito muito em devolver, tá uhum. ligado? Então, assim, eu acho que esse lance da, de tudo que a gente conseguiu construir, que a nossa jornada até aqui não é ficar rico, tanto que se fosse ficar rico, a gente tava no mesmo lugar, né? Já uhum. alcançamos. <laughs> Não. Bom, a minha empresa, ela bom, tá bem. Tem falar com Sim. a tiazinha que tá fazendo, sei lá, coisa. Exato, é isso que eu ia falar. É. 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 Mas vocês poderiam não ter investido em nada eu poderia, de outros caras. Poderia não ter construído porra ninguém. É eu economizado para tá caramba de reais mês. É. A gente podia, Sim. tá, é verdade. Sim. É. Mas assim, é, não, é, não é esse o objetivo. O objetivo é construir um bagulho muito foda e impactar mais ainda. Sim. A, a, não só a internet, porque assim, o que tá acontecendo. É, o que aconteceu nesse último ano aí nesse cenário de internet de comunicação em geral é muito louco é, é muito revolucionário. É, assim é o jeito que as pessoas conversam o jeito que as notícias são dadas de várias que... formas não só isso de, de certa forma isso é muito importante mas tem outro lado a questão de cortes. Cara, e eu nem falei dos cortes, Sim. verdade? Todo mundo faz, e todo cortes. mundo fala que todo mundo chama de corte, o que é para mim, é esse, quando toda vez que alguém chama o corte de corte, eu fico. O primeiro corte foi corte do Flow. Uh -huh. é uh -huh. uh -huh. mas podia ser clips, uh -huh. podia ser highlights, mas foi Cortes porque a gente é. escolheu que fosse cortes. Sim. E, e aí esse nome, Jean, esse nome aí foi o Jean que escolheu. Foi Caramba, verdade. E é muito foda dizer, vocês é pensarem que além de todos os funcionários formais que vocês têm, de todas as famílias que vocês sabem que vocês ajudam a sustentar, tem muita gente por aí, porque tem canais de cortes que são tão grandes que já são empresas. Sim, Sim. Então, Sim. contratam um é, é. Então Exato. Assim... Você sabia que o YouTube tá empurrando na bunda dos caras agora? Sim, tá muito... Sério? Sim, tá mudando as diretrizes. Acabou o município. E a culpa de é de vocês. Cortes. Não, a culpa é nossa no sentido que a gente... <laughs> a gente. Tipo, eles tinham um sistema e tava funcionando. Aí chegou os filhos da puta e falou: Ah, é, esse sistema tá funcionando, tem uma brecha aqui. Então eu vou explorar. Não, não, não foi, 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 foi quase isso. Foi assim: tem uma brecha aqui e esses filha da puta estão me sacaneando desde sempre. Agora é minha vez de fazer o algoritmo de putinha. Bom, Entendi. tem isso. É foi uma vingança no sentido que eles sempre exploraram a gente. Então, se vocês são otários e vocês vão sempre explorar a gente, não importa o que a gente faça. Então, o meu papel não é ser o seu aliado. O meu papel é ser cuzão. E como eu posso ser mais cuzão? Eu vou usar o teu negócio e vou subverter ele pra mim. Porque eu vou usar a sua força pra mim. Uhum. Entendeu? E eu vou. O que que tá mudando nos cortes agora? Eles não podem. Eles tão, o YouTube tá mudando o jeito que eles monetizam. Eles não permitem mais monetizar conteúdo de terceiro, mesmo que o terceiro permita. Uhum. Ah, entendi. Então, na verdade, assim, seria o, o corte do Vênus Oficial pode monetizar. Pode. O, e, e os outros não. mas isso, ninguém pode. Isso. Uhum. Mas é. Pra mim. É burro, é burro do YouTube. É, é burro. Eu prefiro que continuasse do jeito que estava. Sim. Porque eu não me importo com gente ganhando por causa de que eu existo. Sim. Caguei pra essa porra. Todo mundo ganha por causa que Deus existe e ninguém fica cobrando de Deus. Entendeu? Então, foda-se. Nada que existe é porque eu fiz. Tudo que existe é porque. Não, até porque a pessoa não tá tirando de você, é diferente exatamente ela Pô, tá isso é para nós é ótimo é, é. é. se a pessoa estivesse pegando o teu conteúdo uma... e postando é. no seu lugar era Sim. uma coisa né tipo ó, pegou isso aqui eu não queria tipo, a pessoa vai no show mas ela tá pegando meu conteúdo e colocando como se fosse dela no canal dela uhum. mas <laughs> se dando lá, também mas foda-se eu nunca vi mesmo se eu não tivesse postado foda-se ele está fazendo com que eu atinja pessoas que eu não ia atingir, se não. Sim. Sim. E eu não me importo com dinheiro. Eu não quero saber de dinheiro. Eu quero saber. Que o meu conteúdo atinge as pessoas que querem ser atingidas por esse uhum. conteúdo. Se esse cara me ajuda, ele é meu aliado. Uhum. E é isso, Ele só faz receber a sua por grana isso, e, e vai ser acabou. feliz. E porque dá um trampo fazer, né? Dá um A galera que faz os cortes, porra, eles... Não, é difícil fazer, fazer bom, ele precisa entender, ele precisa entender qual parte daquele exato. papo ali faz sentido Sim, pra exato. virar um corte. A gente viu quão, quão difícil é esse trabalho, é. né? Porque às vezes o canal de cortes não tava funcionando é. bem. Inclusive, agora viu, o nosso canal de cortes achou. Assim. A nossa... Esqueci o nome dela, vou falhar nisso agora. Como é o nome dela, Dani? A nossa... A, a menina que trabalha no nosso canal de cortes. Ania. Ania? Que, finalmente, a gente achou o a ponto. pessoa que entendeu, assim, o corte do Vênus, sabe? É. Porque a gente passou... Ela tá há pouco tempo, né? Ela tá, tá o quê? Tem Só que tá indo dois, muito bem. Mas tá, que é ela maior, entendeu. Nosso maior número assim. de views e de rendimento... Até o, o Caio, o Caio até tempo. falou que, é que na primeira o semana... O a gente entrou de Fazendo férias, chegou em 600 foda. mil, cara. É. é, isso foi uma preocupação nossa. Chegou em outubro, a gente falou pra Dani: Dani, <laughs> vamos apostar só nisso aqui. A gente mudou as diretrizes de tudo. É. E a partir de outubro a gente tem melhorado.